É uma beleza, a gente está vendo gente que não via há 30 anos ou 40 anos atrás. Fantástico. Eu sou da turma de 57, dos primeiros, que era a Escola de Propaganda do MASP, na 7 de abril, junto ao acervo do Assis Chateaubriand. Além da escola, se encontrava a maior parte das agências de publicidade, na 7 de abril. Alguém que dedicou mais da metade da sua vida a essa instituição, vê-la próspera, os alunos felizes, os professores competentes, as pessoas falando bem dela e principalmente nossos antigos companheiros vindo aqui se sentindo em casa, eu só posso ser um homem feliz. Comecei como professor na Escola de Propaganda de São Paulo, antes de ser Escola Superior de Propaganda e Marketing. Meu chefe era professor aqui e tal, e eu pedi para fazer o curso. Eu quero fazer o curso, porque eu tinha estudado Direito, não tinha nada a ver. Ele disse, não, você é muito bom, você vai ser professor. Então eu comecei a dar aula na escola e nunca mais parei. Fazer a SPM, meti na história, curso de história da FICALESCH. E uma das coisas que eu aprendi nos primeiros dias de aula é que o presente se faz do passado. Então hoje me faz voltar aos primeiros dias de aula de como estudante. Uma mensagem muito agradável, de muito carinho, de revê-los todos, né? E que o pessoal tenha noção, os jovens de hoje tenham noção do poder que a propaganda representa. Hoje a propaganda está na política, está nas relações internacionais, está na própria preparação do ser humano para o futuro. Açúcar Alasca, branco como as neves do Alasca. Não podia deixar de ser, né?